Começou? Bom. Então, boa tarde. Aqui é o Aron. Vamos ao nosso próximo seminário hoje com o professor Dr. Daniel Varela Magalhães. É um prazer tê-lo aqui, nosso UFPR Student Chapter. Então, antes de começar a apresentação, uma introdução a respeito do professor Daniel, eu vou dar algumas informações, como de costume aqui no nosso canal, a respeito do que é e qual é o nosso trabalho no nosso UFPR Student Chapter. Então, o Chapter é formado basicamente por estudantes da UFPR, da graduação e da pós-graduação também, que pesquisam ou que possuem interesse em ótica. Dentre as principais atividades estão a divulgação científica e a instituição que promove o Student Chapter é a OSA, o The Optical Society. Através do Student Chapter, nós podemos potencializar nossas pesquisas, conhecer pesquisadores renomados na área e também aumentar as oportunidades de impulsionar nossas carreiras no campo da ótica. Então, além disso, outra informação relevante é a questão das nossas redes sociais. Se vocês quiserem mais informações, tirinhas, uma série de aplicações em ótica, entre outros conteúdos que estão sendo produzidos, acompanhe no Facebook, Instagram e também no YouTube por UFPR Student Chapter. Então, agora introduzindo o professor pesquisador Daniel Varela Magalhães, ele possui graduação em Engenharia Elétrica pela Universidade Federal do Ceará, mestrado em Física pela Universidade de São Paulo, Instituto de Física de São Carlos, e doutorado em Física pela Universidade de São Paulo, ou também pelo Instituto de Física de São Carlos. O pós-doutorado dele é no Observatório de Paris, obtido no ano de 2006. Atualmente, ele é professor associado pela Universidade de São Paulo, pelo Departamento de Engenharia Mecânica e diretor do Centro Avançado para Apoio e Inovação, EESC, e EESCIM. Tem experiência nas áreas de eletrônica, física e instrumentação, com ênfase em ótica, sistemas mecatrônicos, atuando principalmente nos seguintes temas: padrões atômicos de tempo e frequência, metrologia, aprisionamento de átomos, sistemas embarcados e de tempo real. No ano de 2001, o pesquisador recebeu o prêmio de excelência em metrologia, em contribuição técnico-científica pela Sociedade Brasileira de Metrologia. Desde 2013, o pesquisador integra o CEPOF, Centro de Pesquisas em Ótica e Fotônica, com estudos desenvolvidos em três frentes: átomos frios, plasmônica e biofotônica. Então, agora, para todos e todos os ouvintes, o professor Daniel Varela Magalhães, com a apresentação intitulada A Ótica dos Relógios Atômicos. Professor, a nossa equipe é muito grata pelo professor ter aceitado o nosso convite e agora é contigo. Obrigado, Arão. Bom, espero que estejam todos me ouvindo aí. É um prazer estar aqui, poder apresentar para vocês um pouco do nosso trabalho. E obrigado pelas palavras aí na apresentação. Às vezes a gente fica, até um pouco envaidecido com algumas coisas que vocês buscam, né, nas apresentações. Tá bom? Eu vou maximizar minha tela aqui, entrar na apresentação. E vocês, por favor, só me retornem se está compartilhando a tela. Está ok. Estão vendo? Ah, beleza. Valeu. Eu vou falar para vocês sobre a ótica que existe nos padrões atômicos de tempo e frequência, vulgarmente, né, conhecidos como relógios atômicos, tá? Por que isso? Logo no início da apresentação, vou falar rapidamente o que é um relógio atômico nas primeiras telas. E depois eu queria mostrar para vocês que, apesar de não parecer, mas existe muita ótica envolvida como ferramenta, né? Nós usamos quase que um campo multidisciplinar dentro da física. Nós usamos muitas ferramentas de física atômica, de ótica, né, de instrumentação. Então, acho que isso é importante salientar, até para dar a característica multidisciplinar da área e para mostrar que nós usamos muita coisa diferente. Para isso, a gente acaba aprendendo muita coisa diferente também, às vezes até on the fly, né? Não dá para ter um curso específico sobre relógios atômicos, a não ser que você vá estudar uma área bem, bem específica deles, tá bom? Eu faço parte do Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica. Se vocês quiserem visitar a nossa página e xingarem, que às vezes a gente não atualiza tão bem a página, mas lá tem os contatos e vocês podem, nos procurar também.
Tá, eu sou da Escola de Engenharia de São Carlos, da USP, que é o prédio do lado, basicamente, no campus de São Carlos. Tá? Na década de 60, pessoal, ficou definido. Essa parte eu vou passar meio rápida, justamente porque eu queria dar um foco, não querendo fazer brincadeira com palavras no seminário de ótica, né? Mas eu queria dar foco realmente na ótica que está envolvida nesses padrões de frequência, tá? Então, eu queria só falar que já, na década de 60 ficou definido que nós utilizaríamos como referências de tempo e frequência transições atômicas. Isso fez parte de uma série de experimentos que não tinha, na época, nada de ótica envolvida. A transição atômica que era testada e que foi a mais bem sucedida é a transição atômica do estado fundamental de Césio 133. Ela está na faixa de 9 GHz, 9.192 GHz. É uma transição de micro-ondas. Até aí não tem nada de ótica, tá? Mas tem muito a ver com física atômica, certo? Então essa a referência primária que é o Césio 133 é justamente utilizava a espectroscopia de micro-ondas, muito usada, muito conhecida como ressonância magnética nuclear, para fazer o átomo transitar de um nível hiperfino para outro, tá? No caso do átomo de Césio, essa diferença de energia aí está justamente em frequência na faixa de 9 GHz, tá bom? Os padrões atômicos, eles são o que nós chamamos de padrões, sistemas passivos. Eles precisam ser interrogados para poder te responder se o átomo vai ou não ter a transição. Não é como um oscilador que emite uma radiação, né, seja ótica, seja de radiofrequência, né, ativamente, tá? Então ele precisa, ele é um reservatório ou um conjunto de átomos ali que vai receber aquela frequência de excitação e aí vai responder para você se você está fornecendo a frequência correta ou não. Tanto é que uma figura bem simples assim, como bom engenheiro, adora um sistema de controle em malha fechada, né? Então, o que a gente tem é que a nossa referência atômica ela fica sendo constantemente interrogada por uma fonte de sinal de frequência. No caso do átomo de Césio, essa fonte de sinal de frequência ela é um gerador de micro-ondas de 9 GHz, tá? Se eu tiver um outro átomo cuja transição, relógio, isso quero discutir um pouco depois aqui, né? Está no domínio ótico, aí aqui esse gerador ele é substituído por um laser e é o que vai excitar a transição atômica com uma frequência no domínio ótico, tá? Mas ao fornecer esse sinal de frequência, eu testo uma ressonância atômica, uma transição atômica e meço quão eficientemente eu consigo mexer nessa ou excitar essa opa, excitar essa transição atômica, e aí eu tenho um sistema de malha fechada que corrige o gerador de micro-ondas para que ele possa, né, manter essa frequência no máximo da eficiência de transição ao ser aferido pelos átomos, tá? Então eu fico constantemente nessa malha fechada aqui de excitação, verificação e correção do oscilador local, às vezes é chamado de oscilador macroscópico também, certo? Então, esse basicamente é o que faz com que a gente tenha um padrão atômico de frequência. Se eu pego esse sinal de frequência aqui e faço o acúmulo dele no tempo, né, começo a acumular esse sinal, aí eu tenho um contador. E daí sim eu posso dizer que eu tenho um relógio atômico. O relógio atômico é esse padrão de frequência mais um contador que vai acumular tempo a partir de uma referência absoluta que, né, que alguém eleja, qual que é o marco zero daquela contagem de tempo, tá bom? Como um cronômetro, por exemplo. Atualmente, nós fazemos essa comparação e eu também trouxe esse slide só para mostrar para vocês que essa comparação ela é constantemente feita em diversos laboratórios ao redor do mundo do oscilador macroscópico
com os átomos, né? E eu verifico isso com relação ao sinal recebido por satélite para que eu possa dizer para o Biro Internacional de Pesos e Medidas, o BIPM, quanto o meu padrão de frequência está próximo, gerando também um marcador de tempo, ele está próximo do tempo que é distribuído pelo BIPM por diversas formas, entre elas sinal de satélite via sistemas de navegação global, como o GPS. Tá? Então, se eu tiver um receptor de GPS, eu consigo comparar, né, dados alguns receptores, eu consigo comparar com um sinal local. E aí eu estabeleço qual é a minha defasagem temporal, aqui essa escala aqui, desse gráfico está em nanosegundos, para dizer quanto o nosso laboratório, que é chamado de LRTE aqui, ó, o Laboratório de Referência Tempo e Espaço, ainda coloquei o INCSE, que é um parceiro nosso, que é o Imetro em Xerém, tá? O quanto nós estamos defasados do tempo BIPM. E aí nós seguimos isso, MJD é o dia juliano modificado, tá? E esses pontos aqui é um ponto por dia para ver quanto que a gente está defasado do tempo do BIPM, pra, não só para nos acompanhar, né, mas como também como relógio independente, contribuir com o BIPM para ele formar, daqui a algumas semanas, ele prover uma pequena correção baseada nos diversos relógios ao redor do mundo, para que ele possa direcionar a própria escala de tempo do BIPM. Eu não posso fechar um loop aqui de corrigir o meu relógio local pelo tempo do BIPM, senão eu estaria viciando essa escala e seria extremamente danoso para o resto do mundo, né? Então, isso aqui é uma comparação independente do nosso relógio. Quando a gente tem alguma deriva grande ou algo do gênero, o próprio BIPM nos alerta e pergunta se aconteceu alguma coisa, porque teve alguma pane, por exemplo, de escala, ou no relógio, ou alguma pane na sala, tá? Então, isso é prontamente corrigido e nós conseguimos manter isso. A gente está oficialmente contribuindo com o tempo internacional, que é tempo atômico internacional, formando o tempo universal coordenado UTC. Antigamente, a gente chamava de hora de Greenwich, né? Nós estamos oficialmente, desde o final de 2018, praticamente ininterruptamente, acho que teve uma interrupção de alguns dias só, esporadicamente, tá? Mas os relógios ficam ligados continuamente. Relógios comerciais, tá? Já vamos entrar nesse mérito também. Esse é um mapa distribuído pelo BIPM para dizer quais são os contribuintes para esse tempo UTC. Então, nós vemos que aqui no Brasil nós temos o nosso laboratório, que é o mais recente, o Imetro em Xerém, e também embaixo aqui, que está bem próximo, porque eles estão ambos no Rio, o Observatório Nacional do Rio de Janeiro, que é quem mantém a hora oficial do Brasil, é o nosso mantenedor de hora legal brasileira. Tá? E aqui tem os outros países mais ou menos espaçados, a Europa tem uma concentração muito grande de contribuintes, né, nos países. A grande maioria desses países aqui, eles mantêm essa contribuição com relógios comerciais como nós, né, continuamente, sem interrupção, e apenas 8 desses países mantêm com um tipo diferente de relógio, que é o que eu já vou entrar com vocês aqui em maiores detalhes. Estou guardando muito suspense, né? As aplicações desses usos de sinais de tempo e frequência tão precisos, a gente está falando de sinais de GPS recebidos, e mantidos num sincronismo da ordem de nanosegundos, né? Por exemplo, a gente teve bons servidores de tempo de rede. Esses são gráficos de um NTP Pool Project que mantém monitoramento de servidores de protocolo de tempo de rede, tá? E aqui é um gráfico nosso que fica... Atualmente ele está saturado, é um gráfico de desempenho, que a gente está se mantendo muito bem. E nós temos aqui uma escala de quantas requisições de sincronismo de tempo nós temos por segundo. Cada ponto desse são as requisições que o nosso servidor de tempo de rede recebe, mas atualmente ele fica saturado também em 1 milhão de requisições por segundo, das 8 da manhã
até umas 10 da noite, depois ele baixa um pouquinho para 700, 750 mil requisições por segundo. Porque, no fim, a gente está com tanta qualidade e confiabilidade, né, que o próprio NTP Pool Project, ele direciona, por exemplo, celulares em sistemas Android para poder, que estão nas proximidades, né, para se referenciarem ao nosso servidor, tá? Nós temos aplicações, por exemplo, em sistemas embarcados ou sistemas de navegação. Aqui é só para dar exemplo de relógios sincronizados de aqui em milissegundos, né? Mas não sincronizado de um computador, e de repente a gente coloca em sincronismo como que fica com relação ao tempo de referência, tá? E aqui é um sistema de navegação onde a gente não faz nenhum tipo de correção, já é um sistema bem razoável. E tem um dos meus alunos aqui estava andando na pequena área do campo de futebol. Ele ficou um tempão aqui embaixo da trave, depois ele saiu andando, tá? E depois ele fez o mesmo teste com uma correção ligada, né? Saiu aqui também para dar uma volta em cima da linha. E aí, só que com uma correção ligada com base no relógio de laboratório, tá? Então ele corrige o que a gente chama de modo comum. As perturbações que eles teria, que chegariam aqui e atrapalhariam a definição da coordenada dele, é corrigida em modo comum, porque a base, que está lá com o relógio de grande resolução, né, ele diz para ele: olha, esse deslocamento lateral aqui, ele não existiu, porque eu também vi e o relógio sabe que não saiu do lugar. Então ele faz essa correção em modo comum e permite que você melhore a sua solução de navegação, tá? Curiosamente, aqui tem um pontinho para fora aqui, que foi bem quando o teclado do computador foi bombardeado por um pombo bem no meio do campo de futebol. Isso é um negócio fantástico, né, de acontecer, tá? Então, a gente estava falando de Césio, a transição do Césio, mas não existe só o Césio 133, existem outros átomos, né, outras moléculas que podem ser usadas para se ter uma transição de referência, tá? E outras técnicas também. Então, tem técnicas atualmente baseadas em transições quânticas que nós dividimos normalmente em padrões de micro-ondas e padrões óticos, simplesmente porque a transição de interesse, que nós chamamos de transição relógio, ela está ou no domínio de micro-ondas ou no domínio óptico. Tá? Então, no domínio óptico, claro que diretamente se relaciona ótica no visível, infravermelho próximo, até no ultravioleta, né, diretamente com a transição, mas não quer dizer que não tenha ótica em todos os outros para ter os melhores desempenhos atualmente. Tá? Já vou entrar nesse mérito aqui. A evolução da incerteza que a gente tem observado nesses padrões, ela vem daqui desde da década de 60, daqueles primeiros padrões que não tinham nem ótica envolvida. Aí eles estacionaram por um pouco de tempo. E aí, no final, assim, na década de 90, tem um advento, né, de manipulação atômica que fez com que eu envolvesse mais ótica nesses. Aqui já tinha um pouco de ótica envolvida para melhorar os padrões de Césio, da época, mas esse salto que teve para cá e esse embaralhado aqui de incertezas, né, que no fim dizem respeito à resolução com que você consegue fazer a medida, tudo tem a ver com um ponto comum. Hoje tem relógios de transições óticas que estão chegando, né, ou até um pouco abaixo de 10 a menos 18. Já tem notícias aqui, o pessoal clama, né, de chegar muito próximo de 10 a menos 20 aí, em medidas comparativas, tá? Mas isso sempre falando de transições óticas, tá? Que são esses verdinhos aqui. E o que que trouxe, né? Foi interessante e que trouxe toda essa capacidade para a gente ter resoluções tão altas, ou incertezas tão baixas na medida da frequência e, consequentemente, do tempo, tá? O que acontece é que um dos grandes métodos que são utilizados, que é o de ressonância ou ressonância magnética nuclear, ou mesmo de ressonâncias em transições óticas, de hiperpolarizabilidade, que também são chamadas, tá?
Elas são transições muito estreitas, então eu preciso de um método, basicamente um método de espectroscopia de muito alta resolução. Então, mais tradicionalmente é passar uma amostra de átomos na região, no caso aqui de micro-ondas, e aí eu vejo se essa transição aconteceu ou não, varrendo a região de micro-ondas, desculpa, varrendo a fonte de excitação, no caso de micro-ondas, eu posso ver essa transição acontecer, o maior número de átomos, né, ser promovido para o outro nível atômico, e depois ele passa a transição, e aí, obviamente, é aqui que eu vejo a ressonância. Houve ainda uma grande melhoria, ainda na década de 60, que rendeu um outro prêmio Nobel. Para vocês terem uma ideia, essas técnicas aqui renderam dois prêmios Nobel, né? Um que é o Isidor Hubbe, que desenvolveu a técnica de ressonância magnética nuclear, e o outro que é o Norman Ramsey, que desenvolveu uma técnica para melhorar a técnica de ressonância magnética nuclear, tá? Ele propôs que dois campos separados de uma certa distância, eles teriam o mesmo efeito, ou quase que o mesmo efeito de um campo muito longo, né, de uma região muito longa de interação, e que isso traria um estreitamento enorme na transição, no caso aqui, numa transição central. Aqui tem outros efeitos, mas se eu olhar em zoom para essa transição central aqui, eu tenho o equivalente dessa ressonância, mas muito, muito mais estreita. Isso é inversamente proporcional. A largura da ressonância, ela é inversamente proporcional ao tempo de interação dos átomos. Basicamente, isso é ligado ao princípio de incerteza de Heisenberg. Então, quanto mais tempo eu passo interrogando a minha frequência, né, eu menos tenho certeza de qual foi realmente o tempo em que o átomo sofreu a transição, maior certeza que eu tenha na frequência daquela transição, tá? Um problema muito inerente em todos esses caras, em todos os padrões da época, era que aqui eu perdi um pouco, desculpa, eu perdi um pouco a figura aqui, mas era de que eu tenho essa grande melhoria de resolução, mas isso aqui sendo uma amostra, por exemplo, um feixe térmico de átomos, eu tenho uma distribuição de velocidades, que basicamente é uma distribuição de Maxwell-Boltzmann. Tá? Então, eu tenho uma contribuição de cada velocidade para um sinal desse tipo, para uma resposta do sistema atômico desse tipo. Então, quando eu faço, na verdade, a contribuição ponderada de cada uma dessas classes de velocidade dessa distribuição de um feixe térmico, por exemplo, eu vou ter um alargamento de novo. Né? Não é exatamente o que havia só num campo unitário, né? Mas eu sofro um alargamento e isso limitava muito, sempre limita, e ainda hoje, né, em padrões comerciais, isso limita bastante a ordem de que eu consigo chegar aqui a observar essa ressonância da ordem de centenas de hertz ou mesmo de kilohertz numa frequência de 9 gigahertz, tá? E aí o que aconteceu? Aquele salto que eu falei, né, justamente foi a época em que conseguiu-se aprisionar átomos ou resfriar átomos, tá? Eu consigo transferir energia de um feixe de luz para que eu possa extrair energia de um átomo que está em movimento num gás ou num ambiente com vapor controlado, né, de um determinado átomo. Basicamente, transferindo o momento de vários desses fótons para fazer parar um átomo, e cada vez que esse átomo absorve energia, ele vai absorver, por exemplo, se eu estiver fazendo isso com laser, eu tenho uma direção bem definida para que esse átomo absorva energia naquela direção. Ele é excitado e ao decair, né, por emissão espontânea, ele decai, mas apesar dessas setas estarem com problema aqui apontando tudo para um lado, mas ele decai e emite randomicamente para qualquer dos lados, e isso faz com que, em média, eu tenha uma restauração de movimento desse átomo nula, tá? Então ele recebe energia como se ele estivesse freando como não, né? Freando o átomo numa determinada direção, e ele acaba não retornando, não recuperando isso quando ele decai novamente, tá? E eu consigo fazer isso
muitas e muitas vezes por segundo, porque o tempo de decaimento, por exemplo, para uma transição que é utilizada para resfriar átomo de césio-133, o tempo de decaimento dela é de 30 nanosegundos. Então, eu consigo excitar esse átomo com luz, né, com um laser, e em 30 nanosegundos, em média, ele já decaiu e está pronto para absorver novamente energia e ser um pouco mais parado. Né? Vai ficando cada vez mais lento. Tá bom? Isso traz, então, uma técnica que nós chamamos de aprisionamento de átomos. Então, nós começamos a falar de átomos frios. Opa, teimando em clicar aqui, desculpa, gente. Então, essa técnica de aprisionamento de átomos, ela usa uma combinação de campo magnético com luz e ela faz o que nós chamamos de armadilha magneto-ótica. De modo que o átomo, ele sente, numa certa região de interseção de lasers, de feixes de laser e de campo magnético, um potencial que nós chamamos de potencial confinante. É como se você tivesse uma cuia e jogasse água ali, está em movimento, mas aquilo lá acaba indo para o fundo daquela cuia, né, e ficando cada vez mais parada lá no fundo da cuia. Tá? Então, nesse centro, isso tem que estar sempre muito bem alinhado, né? Sempre os desafios do sistema experimental, mas você consegue ter esse potencial confinante e juntar átomos que estão viajando ao redor aqui, num vapor de fundo, tá? E aí, quando eles entram e começam a interagir com um desses lasers, eles vão para esse potencial confinante e geram uma. Não é bem uma esfera, né? Idealmente ele é um elipsoide, porque depende dos valores aqui de gradiente de campo magnético, tá? Mas é uma bolinha de átomos de cerca de 1 a 2 milímetros aí que eu consigo juntar 10 a 8, 10 elevado a 9 átomos confinados. Tá? Existe um limite para a temperatura, esses átomos estão confinados, então estavam num vapor de fundo ali à temperatura ambiente, eles agora estão confinados com uma velocidade limitada. Essa velocidade limitada depende do quanto ele tem de recuo mínimo, né? Porque ele começa a absorver, mas ele, apesar de ir para uma direção, para outra, ele tem um ponto, um recuo mínimo aqui. Isso nos dá um limite, a gente consegue parar esse átomo. Nós chamamos isso de limite Doppler. Para o átomo de césio, esse limite é algo em torno de 140 microkelvin acima do zero absoluto. Tá? O átomo de césio-133 é um átomo pesado e ele já tem uma velocidade bem baixa. Essa velocidade resultante resulta numa temperatura, então, dessa bolinha aqui, né, limitada por efeito Doppler, de 140 microkelvin. Tá? Só que isso ainda já dá para fazer muita coisa. Imagina que eu tinha um feixe térmico lá atrás, né, distribuído por distribuição de Maxwell-Boltzmann, que nos relógios comerciais é de algo em torno de 80 graus Celsius. Né? Agora eu passo a ter uma bolinha de 140 microkelvin e com uma distribuição de velocidades bem pequena. Tá? Se eu soltar essa bolinha, ela vai se expandir com um certo número de centímetros, um certo valor de centímetros por segundo, né? Vai ter uma expansão dessa bolinha, e isso me dá um pouco mais de tempo para poder interrogar esses átomos. Então, não só eu tenho uma amostra um pouco mais monocinética, como eu também tenho um tempo maior de interação. Então, isso já é possibilitado por esses átomos frios. E, além disso, existem outras técnicas, além dessa de aprisionamento, e nós vamos um pouco adiante, que é o de resfriamento subdoppler, que é abaixo do limite Doppler de aprisionamento. Então, nós conseguimos fazer, através de técnicas de... Isso rendeu o prêmio Nobel ao Bill Phillips, Coynton Odie e ao Steven Schud, explicar esse subdoppler cooling, de quando você tira, faz dessintonia de frequência, né, da ressonância, saindo da ressonância e também controlando a intensidade dos lasers, você consegue abaixar mais ainda a temperatura dos átomos. Tá? E o Cohen explicou isso como sendo um resfriamento do tipo Sísifos, em que o átomo sobe um potencial, ele sofre uma transição e ele aparece rápido,
para ele, ele está num potencial mais baixo. Então, ele está sempre escalando um monte, perdendo energia, sem que ele simplesmente sofra uma transição para um lado e para o outro. Tá? Isso diz respeito à polarização também, mas isso faz com que eu consiga extrair energia mais do que os 140 microkelvin. E, por exemplo, no nosso sistema em São Carlos, nós conseguimos chegar e medir temperaturas da ordem de 1 microkelvin em 0,75 sem, assim, apenas fazendo resfriamento subdoppler com esses átomos. Essa técnica também, uma outra técnica também de manipulação que nós fazemos, chama moving molasses, é o melaço em movimento. Quando eu estou nessa fase de resfriamento subdoppler, o campo magnético da armadilha magneto-ótica, ele já é desligado. Então, eu não tenho mais uma armadilha magneto-ótica, eu só tenho uma armadilha ótica. Essa armadilha, ela tem uma capacidade de remoção de energia, mas ela não tem uma restauração para o centro. Então, ela não é confinante. Ela remove energia, mas ela não é confinante para o átomo. Mas eu posso pegar esses feixes de laser aqui e trabalhar um pouco na frequência deles. Para isso, eu uso uma outra técnica ótica, que é a técnica de modulação acusto-ótica, para poder manipular ligeiramente a frequência dos feixes de laser. Tá? Então, eu tenho seis feixes aqui. Alguns feixes eu faço uma manipulação de frequência, né? Mexendo no modulador acusto-ótico para o azul da transição, no outro para o vermelho, de modo que eu tenha um referencial que ele, de repente, ele entre em movimento. Os átomos estavam parados aqui. E quando eu mexo na frequência dos lasers, esse referencial ele fica em movimento e fica esse melado em movimento. De modo que eu dou para os átomos frios uma energia para transferir momento e eles são impulsionados na direção vertical aqui, porque eu tenho um cancelamento de forças na direção horizontal. Tá? E essa diferença de frequências ΔF, ela está ligada à capacidade que eu tenho de dar velocidade inicial, desculpa esse ni aqui, é para ser um V0, tá? Essa velocidade inicial dos átomos na hora que eu faço promovo uma diferença de frequência entre os feixes superiores e os inferiores. Essa é a técnica de moving molasses. Poxa, mas para que eu quero isso, né? Já está complicado eu fazer resfriamento, fazer aprisionamento, depois eu faço resfriamento e depois ainda coloco esses caras para correr, né? Mas isso faz com que eu possa, de uma região em que eu estou trabalhando só com os átomos frios e campos de energia mais luminosos, né? Campos de luz aqui, eu faço com que esses átomos possam seguir para uma região de micro-ondas, tá? E aí eu faço com que esses átomos interajam com o campo de micro-ondas, porque todo esse artifício que eu estou fazendo é para gerar uma amostra super fria e que ela suba e interaja por um certo tempo com o campo de micro-ondas, que é o que me interessa, porque lembrem que no caso do Césio, por exemplo, isso é 9,192 GHz. Tá? Então, isso faz com que eu, de maneira muito controlada, lance esses átomos e eles atravessam essa região de micro-ondas. Se eles passam dessa região e voltam depois de um tempo, reparem que eu tenho o método de Ramsey de campos separados, tá? Que era o que estava lá no slide lá atrás. E eu tenho duas regiões mais curtas, mas um tempo escuro. Aqui não tem luz quando os átomos estão aqui em cima. Uma vez que eles são lançados em no intervalo de tempo aqui de lançamento de 1 a 2 milissegundos, tá? E aí eles já ganham velocidade inicial suficiente para subirem aqui ao dezenas de centímetros, tá? E aí eles passam muito tempo interagindo entre os dois campos de micro-ondas até caírem de volta por gravidade. Que é uma bolinha lançada dentro de um vapor de fundo em vácuo, né? Então, isso cai com a força da gravidade mesmo, tá? Ao voltar, esses átomos passaram duas vezes pela cavidade de micro-ondas e são então testados por um laser de prova aqui, para poder saber se eles sofreram ou não a transição, já que eles foram lançados num estado, e eu quero saber se eles sofreram a transição para o outro estado, tá? De micro-ondas.
no estado aqui, ambos no estado fundamental. Então, eu utilizo técnicas óticas, né, de manipulação ótica, para fazer manipulação de gerar átomos frios, colocar átomos em movimento controlado e depois de detectar por espectroscopia também esses átomos, se eles estão num ou no outro estado de interesse, certo? Então, tudo isso é feito através de níveis de forma indireta, né, para fazer essa interrogação do sistema atômico, mas tudo isso é feito através de transições óticas, tá? Esse aqui é uma imagem do nossa versão 1 de chafariz de átomos frios, que é como nós chamamos. Então, a gente tem uma região de aprisionamento de átomos. Esses átomos são, então, lançados, passam por cavidades de micro-ondas, retornam por gravidade e são detectados depois numa região que nós chamamos de região de detecção. Então, aqui tem uma região de aprisionamento, depois uma região de interrogação de átomos, escura, que não tem luz envolvida aqui, só micro-ondas, e depois eles voltam para a região de detecção. Esse é um esquemático da mesa óptica para mostrar aqui o que tem para manipular isso tudo e só testar a dita transição, né? Então, nós temos alguns lasers. Esses lasers para transições do Césio-133, eles estão na faixa de 852 nanômetros, tá? Eles são distribuídos na mesa e eles passam por vários moduladores acusto-óticos. Esses moduladores, eles servem para a gente sintonizar finamente, né, a frequência para lançamento, para fazer resfriamento subdoppler, onde eu preciso mexer na dessintonia da cavidade. Aqui eu tenho técnicas de espectroscopia de absorção saturada, onde tem células de césio para que eu possa travar os lasers em transições atômicas de interesse. Esses lasers têm sistemas de controle e eles ficam travados nessas transições, tá? Depois que os átomos caem, eles vão até lá em cima e voltam, eles cortam alguns feixes de laser na transversal, opa, e a fluorescência dessa amostra de átomos, ela é então tomada por um sistema de coleta aqui. Em alguns lugares, eu não sei se ainda tem algum experimento, porque o pessoal às vezes não atualiza nos artigos, né? O pessoal usava fotomultiplicadora. No nosso caso, nós utilizamos alguns detetores de baixíssimo ruído, mas não é fotomultiplicadora, mas faz a coleta desse sinal de fluorescência e vê essas curvas aqui, ó. Essas duas curvas são essa nuvem de átomos frios cruzando transversalmente os feixes de detecção. E aí, essas duas curvas aqui, elas são os átomos detectados, né? E nós fazemos, então, uma relação entre átomos que estão num nível e no outro do estado fundamental. À medida que a gente varre a frequência dessa cavidade de micro-ondas para cada lançamento de átomos, eu tenho um valor de frequência de micro-ondas. E aí eu vejo quantos átomos realmente fizeram a transição nessa passagem pela zona de interrogação, né? E aí eu vejo esse gráfico aqui, onde cada pontinho, cada bolinha dessa é relativa a um lançamento e à constatação de quantos átomos estão num nível ou no outro, até que eu passo pelo centro daqui da franja, chamada de franja de Ramsey, tá? E aqui é um zoom dessa região central, e para eu travar esse relógio na transição atômica, eu fico travado nesse pico aqui central, tá? Então, eu estou travando o oscilador macroscópico de micro-ondas numa ressonância atômica, tá? Quer dizer, reparem o tanto de ótica envolvida para eu poder fazer essa manipulação e todo esse aparato para que eu possa utilizar átomos frios, né? Usar física atômica, mas tem bastante ótica envolvida nisso. Uma outra categoria de relógios atualmente bem, não vou dizer que é bem em moda, né? Mas é que transforma o layout espacial, tem muita gente fazendo isso, de ter uma região de aprisionamento, a região de interrogação, a região de detecção, tudo num lugar só e separado só temporalmente. Então, uma possibilidade disso, você no NIST, o pessoal tem desenvolvido isso em microcélulas, mas não com átomos frios, apenas com vapor de átomo. Isso não dá uma qualidade tão alta, por exemplo, que a estabilidade ela fica em 10 a menos 11 em um segundo, mas já é bem considerável para um relógio miniaturizado, tá? Existem outros
outras topologias também com essas células em escala de chip. E outros usam átomos frios, como um projeto francês, que já está se tornando, acho que ele já é até comercial mesmo. Já vi propaganda, né? Folder, mas não sei quanto tempo leva, qual que é o lead time para entregar. O preço que estava anunciado era baratinho, 250 mil dólares, euros. Tá? Mas ele usa átomos frios e dentro de uma cavidade já. Então, ao invés de preparar os átomos frios e lançar através da cavidade, ele já coloca dentro da cavidade e faz método de Ramsey, de pulsos, né? O campos separados são os pulsos. Como os átomos frios demoram a expandir, ele consegue bastante tempo e uma ressonância. É importante, legal observar essa ressonância aqui que o pessoal observou de 14 Hz. No chafariz, eu esqueci de mencionar, essa ressonância, ó, ela tem, nesse caso aqui, 1,6 Hz de largura a meia altura. Tá? Em 9 GHz. Então, isso dá um fator de qualidade já bem razoável. Tá? Esse é o nosso modelo aqui em São Carlos. Então, a gente tem também uma cavidade, aqui é outro tipo de cavidade. Nós deixamos uma cavidade cilíndrica. Os primeiros experimentos que nós fizemos já alguns anos atrás, tá? E a primeira câmara que nós montamos, estamos mudando esse experimento agora também, mas os resultados que nós obtivemos em 9 GHz de uma largura observada de 47 Hz. Tá? Isso rendeu 5, 10 a menos 13 de estabilidade, né, a 1 segundo. Então, se você faz medidas a cada segundo, isso te dá uma variação na 13ª casa decimal. Tá? E aqui é o projeto de remodelagem dele. Vou passar isso aqui rapidinho, a gente já está bem adiantado também. E esse projeto de remodelagem dele, ele, além de deixar tudo mais compacto, a gente está trabalhando bastante em instrumentação para colocar as coisas dentro de um rack. Ele também passa por uma parte de remodelagem até dos lasers de diodo, que são lasers de cavidade estendida que nós usamos, mas nós estamos refazendo projetos para que eles possam funcionar com desempenho bem melhor, tá? Isso tudo conectado com central de rede interna, tudo mais, tem bastante instrumentação envolvida aqui para controlar. Vocês lembram que tem que controlar moduladores acusto-óticos, tem que controlar, tem que ver se o laser está travado na transição, tudo isso tem que ser monitorado para saber que eu tenha um dispositivo, um sistema funcionando corretamente, tá? O outro tipo de padrão de frequência são a outra categoria, né? São padrões óticos. E o legal de padrões óticos é que, se eu falar que o fator de qualidade é um delta F pela frequência observada, né? Uma variação de frequência pela frequência observada, o fator de qualidade padrões óticos, essa frequência na região do visível, o infravermelho mesmo, vai para 10 a 14 Hz, 10 a 15 Hz. Então, eu aumento absurdamente a verdade, esse fator de qualidade é F sobre delta F, né? E o delta F que eu tenho, ele, se eu conseguir uma transição estreita, né, eu tenho uma ressonância bem estreita a ser observada, eu consigo, então, um fator de qualidade muito alto. Isso aqui está errado, essa relação, tá? Então, para conseguir um fator de qualidade muito alto, eu tenho que operar numa frequência muito elevada e ter uma variação de frequência em torno da ressonância, né, muito baixa. Tá bom? Isso faz com que reflita diretamente na incerteza. Se eu olhar o que é associado à incerteza, é o fator de qualidade, quanto mais alto, melhor, e a relação sinal-ruído da minha curva observada, da minha ressonância observada. Tá? Então, se vocês lembrarem daquele diagrama inicial lá de como é um relógio atômico, aqui não muda muito. Na verdade, eu tenho átomos com a ressonância a ser observada e eu tenho um oscilador macroscópico. Só que esse oscilador macroscópico, agora, ao invés de um gerador de micro-ondas, ele é um laser de alta qualidade. Ele precisa ser um laser muito estreito, porque se eu tiver, imagina que o fator de qualidade lá do que eu tinha mostrado no chafariz, tem que voltar um pouco aqui, era algo em torno de 1 Hz de delta F em 9 giga. Então, isso é quase 10 elevado a 10 de fator de qualidade. Para eu elevar isso mesmo, eu preciso elevar 10 elevado a 14, mas eu não posso
ficar em kilohertz de largura, né? Então eu tenho que ter algo do tipo hertz de largura num laser e nos átomos observados, tá? Então existem várias possíveis transições que são interessantes de serem observadas em átomos no regime ótico, mas nem e essas transições são as chamadas transições relógio, tá? Esse laser, para ele ser travado, ele precisa inclusive de uma cavidade óptica, né, de alta finesse para ou ultra alta finesse para ter realmente uma largura de linha espectral muito pequena, tá? Hoje a gente fala de relógios óticos ou padrões óticos em duas categorias: armadilhas de íons, que são um ou poucos íons sendo observados com relação à ressonância, e aí a gente tem ressonâncias de íons de mercúrio, por exemplo, ou íons de itérbio, que estão tanto no regime de micro-ondas como no regime óptico, tá? E armadilhas de átomos neutros, né? Armazenados em redes óticas, por exemplo, e com transições, ditas transições de hiperpolarizabilidade, que, à primeira vista, são transições não permitidas, né? Mas como elas não são permitidas, ou elas são fracamente permitidas, faz com que, se eu consigo chegar nessa transição ou nesse nível alto de energia, ele demora mais tempo para cair, tá? Então isso faz com que eu tenha, por exemplo, num átomo de estrôncio, esse aqui é algumas figuras que eu peguei de um professor do IFISC, um colega, que é o Felipe Curtei, né, que é o professor que tem o laboratório, que é responsável pelo laboratório de experimentos com átomos de estrôncio no nosso grupo. E no estrôncio a gente tem várias transições aqui de aprisionamento, de rebombeio, e tem algumas transições no vermelho, quase infravermelho, né, 698, 689 nanômetros, que são transições dessas ditas de hiperpolarizabilidade. Então ela não é permitida, ela é fracamente permitida, melhor chamar assim, para que ela aconteça. Ela demora mais tempo para decair. Tanto que essa transição aqui, esse nível, tem um tempo de vida de estado excitado para decair da ordem de segundo, né? Então isso faz com que a gente tenha, ou de vários segundos, mas isso faz com que nós tenhamos uma capacidade de uma transição relógio aqui de mais tempo de interrogação e em frequências muito altas, porque aí eu estou 698 nanômetros, é algo da ordem de 10 a 14, 10 a 15 hertz. Então, aquele fator de qualidade, ele explode naturalmente, tá bom? Tanto que tem um grupo, esse aqui é o grupo do Jun Ye, em Boulder, né? Que conseguiu observar estabilidades. Isso aqui é um artigo, eu acho que é 2018, tá? Da Nature, agora me perdi um pouco, podia ter colocado a data aqui, mas ele observou uma instabilidade, né? E ele clama por uma exatidão também, esse accuracy aqui, da ordem de 10 a menos 18. Claro que comparado com um sistema similar, tá? Para ter esses lasers... Então, é legal que o oscilador macroscópico aqui é um laser de extrema largura espectral, pequena, né? Pequeniníssima largura espectral, tá? E para ter isso, a gente tem que ter supercavidades para poder travar esse laser. Não a cavidade do laser, mas uma cavidade de referência. E aí tem outras linhas, né, outros experimentos até, para ter cavidades óticas de alta finesse, mantidas em vácuo. Tem um separador de ultra baixa expansão, né, com espelhos ou por adesão molecular, que são os melhores, na verdade, e separados por essa cerâmica ou por esse vidro aqui de ultra baixa expansão térmica, tá? Muitas vezes, né, nos melhores sistemas, isso é feito ainda numa temperatura onde esse ultra-low expansion, esse material, ainda passa por uma transição em que a dilatação térmica dele é compensada na transversal e na longitudinal, de modo a ter um ponto de inflexão e um mínimo de sensibilidade com a temperatura. Tá? Aqui tem diferentes formatos de cavidades óticas de ultra alta finesse, tá? Com os espelhos nas extremidades. Isso aqui diz respeito ao modo como você vai segurar essa cavidade, porque isso é importante também.
Dependendo do modo como você segura isso, essa cavidade ela vai deformar ao sofrer acelerações transversais ou longitudinais, tá? Isso aqui foi até um estudo que a gente fez publicado em 2009, até que ponto o suporte ele precisa ser bem posicionado para que você tenha cancelamento, né, de deformações dos espelhos, tá, da posição relativa dos espelhos na cavidade, tá? E aí você consegue luz ultra estável. Aqui é uma câmara e a caixa que a gente projetou lá na França até, para poder acondicionar uma cavidade óptica ultra estável dentro da câmara de vácuo em dois níveis e em cima de uma plataforma de isolação de vibração e dentro de uma caixa de isolação acústica para poder você ter uma luz aí em 10 a menos 15, 10 a menos 16 de estabilidade em um segundo, né? Segundo a segundo. Se ele mantém estável, você consegue em 1.000 segundos descer algo em torno de duas ordens de grandeza. Então, aí você consegue 10 a menos 18 de instabilidade, tá? Isso dá lugar também, essa luz ultra estável, e é legal quando você fala de relógios óticos, né? Como é que eu vou transferir isso? Como é que eu vou passar isso de um lugar para outro? E aí tem outros tipos de experimento que transferem esses sinais de luz usando redes de fibra ótica. Esse aqui é um exemplo de uma coisa que a gente quer fazer, isso não está montado. O que está montado é a rede de infraestrutura de fibra ótica entre os campi, as duas áreas de campus da USP, o campus da Federal de São Carlos, né, e duas áreas da Embrapa, a Embrapa Instrumentação, no centro da cidade aqui de São Carlos, a Embrapa Agropecuária, todos eles são ligados via fibra de infraestrutura. E nós estamos tentando usar essa fibra para fazer transferência de sinal usando fibra em 1,55 microns. Tá? Então, a gente tem 27 quilômetros de fibra de infraestrutura, algumas em loop até, né? E isso dá muitas ideias do que testar, do que poder transmitir com lasers ultra estáveis. Tá? O que possibilita a gente a fazer toda essa ligação entre domínios, né? Eu estava falando, fui pulando aqui rapidamente, mas eu falei de laser de 1,55 micrometros. Falei do estrôncio em 698 nanômetro, 689, 698. Depois tem o césio em micro-ondas, né? Mas como é que eu posso fazer para ligar todos esses domínios? E aí nós caímos num outro tipo de desenvolvimento, em alguns lugares ainda com experimentos, né? Mas já é sistema comercial, que é o fato de a gente poder ligar domínios através de um pente de frequências que tanto faz com que eu possa ligar domínios de diferentes cores no domínio óptico, como através da taxa de repetição de um laser de femtosegundo, né, que é o que gera esse arco-íris aqui de frequências. Ele dá o espaçamento de acordo com a taxa de repetição do laser e faz com que eu possa travar também o regime de radiofrequência ou micro-ondas ao domínio óptico. Tá, isso aí abre uma gama de possibilidades muito grande, que é o que a gente tem no laboratório aqui, né? Eu tenho padrões comerciais de Césio 133 travados, ou observando, não travados, né? Eles são travados eles mesmos, mas eles recebem sinais de satélite e retornam para o BIPM qual que é essa comparação. Eles fornecem sinais de base para o sistema do chafariz atômico e para o sistema de relógio compacto e para outras utilizações. E também faz com que eu tenha uma referência de início para travar esse sistema de pente de frequência. Esse sistema de pente de frequência que nós temos no laboratório, ele pode ser ligado, ele já foi ligado, agora não está, isso depende de como a gente faz os experimentos. Ele não é constantemente conectado, mas nós já usamos para ligar domínio de radiofrequência com o estrôncio, o laser do laboratório do Felipe, né, para estrôncio de interrogação, e com o laser que é utilizado de 1,55 microns, que é o que nós queremos usar para a rede de infraestrutura. A rede de infraestrutura ainda não está conectada com esse laser, mas nós temos o laser
e ele está sendo travado numa cavidade ultraestável que nós temos no laboratório. Tá? Essa é a nossa infraestrutura aqui e algumas aplicações aqui também que a gente tem de posicionamento preciso, com o pessoal da engenharia para navegação, para sistemas embarcados, para sincronismo e para o próprio NTP, né? Para o tempo de rede. Tá? Essa é uma imagem final aqui do nosso laboratório, onde tem o nosso chafariz de segunda geração aqui, né? A mesa ótica mais profunda, isso aqui é o tamanho de uma escrivaninha atualmente, já foi bem maior, mas o que a gente está fazendo é um sistema para ser mais operacional, não tão experimental. Tem uma torre, essa torre é onde tem a câmara de vácuo, onde vai ser colocada a cavidade de micro-ondas, né? Mas aqui todos esses lasers já estão, os lasers já estão operacionais com átomos que já foram aprisionados, nós só não fizemos a interrogação atômica nessa câmara de vácuo, tá? Aí aqui do lado a gente tem um sistema comercial do sistema de pente de frequência, não dá para ver o rack de controle dele, mas é um sistema comercial que recebe sinal do oscilador macroscópico aqui de micro-ondas, trava esse, ou o que a gente ainda não fez, mas é o que a gente quer fazer, é travar o contrário, né? Travar o chafariz no frequency comb, tá? E esse rack aqui que está do lado é o sistema menor, ele é mais compacto, mas é o laser de 1,55 microns, com a cavidade ótica ultraestável para 1,55 microns também, de telecom. Tá? Esse é o nosso laboratório. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês. E eu queria falar realmente o quanto tem de ótica envolvida, apesar de ser uma área que vem muito de física atômica, mas ela foi potencializada muito por técnicas óticas, né, que nós fomos dominando no decorrer dos anos. E aí, o uso refinado, cada vez mais refinado, dessas técnicas é que possibilita o desempenho desses padrões de frequência atualmente, tanto padrões óticos como mesmo como padrões de micro-ondas de alto desempenho, como o chafariz de átomos frios. Tá? Isso tudo trazido com ótica e controle óptico dos sistemas experimentais. Tá bom? Muito obrigado aí pela atenção. Fico à disposição do pessoal para qualquer dúvida aí agora. Não, tá com o microfone mutado. No finalzinho ele estava com a imagem congelada, né? Não, tranquilo. Você prefere que eu tire, Marcelo, a apresentação? Volto para o começo. Oi, Voltar do. pessoal. Aí ele. Opa, desculpa o atraso aqui que deu uma falha aqui na rede. Vocês conseguem me ver bem? Bem. Oh, maravilha, então. Você Desculpa o quer atraso, que. pessoal. Oi? Ah, não. Você Desculpa. quer que eu tire a apresentação? Mantenha a apresentação? Deixa eu ver. Eu acho que pode manter, porque Tá. provavelmente com as perguntas o pessoal vai indicar algum Tá bom. slide também. Se quiser aparecer também, fica à vontade. É que eu acho que eu só consigo aparecer se eu tirar a apresentação. Ah, entendi. Deixa eu Tá. ver. Eu vou fazer alguns avisos agora. Então, Tá pessoal, agora bom. está aberto o período de perguntas. Então, fiquem à vontade. Qualquer tipo de pergunta, dúvida, comentário, elogio, podem deixar na caixa no chat ali do vídeo no YouTube. E outra coisa, aproveitem nesse momento também para se inscreverem, no formulário que foi disponibilizado agora, para a geração de certificado dessa apresentação. Então, o código de hoje, só deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidinho. Deixa eu ver que eles já vão disponibilizar daqui a pouquinho o código na tela, tá? Então, é isso. Vão lá, não esqueçam de gerar o certificado, tá? Então, deixa eu primeiro agradecer de novo, né? Que é importante agradecer mais um seminário muito interessante, um tópico muito relevante na atualidade. E o Brasil, felizmente, também é um dos protagonistas do ponto de vista internacional na tecnologia de relógios atômicos. Isso dá um orgulho imenso, né? Em nossa equipe. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Eu vou dar alguns informes bem rápidos aqui, nesse intervalo aqui. Ah, então, pessoal.
acompanhem as redes sociais, deem uma olhada lá. Então, de novo, Instagram, Facebook, tem material novo que vem sendo publicado ultimamente, os prêmios Nobel no campo da ótica, no, no, na área da ótica, e também séries de tirinhas novas. Então, acompanhem, tem sempre material novo lá sendo produzido pela nossa equipe do Chapter. Ah, agora apareceu o código, é UFPR0911, ok? Então, para gerar o certificado, tem que usar aquele código, ok? Então, vamos iniciar a sessão de perguntas, professor. Eu tenho aqui alguns... deixa eu me ajeitar aqui, que eu tenho que ver no outro computador aqui as perguntas. Tá, a primeira delas, que eu vou deixar aqui com o nosso Matheus Royle. Professor, quais os limites ou barreiras que existem atualmente para que se possa melhorar a precisão dos relógios atômicos? Cara, assim, limites que nós temos, por exemplo, dos relógios de micro-ondas, tem limites além da... remanescentes da temperatura dos átomos, apesar de estar em temperatura muito baixa, da ordem de microkelvin, isso ainda é um limite. E aí, se você, mesmo resfriando esses átomos, você começa a ter limites de colisões interatômicas. Isso também apresenta um limite, tá? Os limites são de incertezas de outras medidas que nós temos. Por exemplo, eu tenho que fazer uma correção dada a altitude que eu estou. Da correção para corrigir o redshift gravitacional. E aí a incerteza na determinação da altitude que eu tenha, ela impõe um limite da ordem de 10 a menos 17, por exemplo. Tá? E esse é o limite da incerteza. Se fosse um offset de frequência, porque elas causam um deslocamento na frequência da transição atômica. Se fosse um deslocamento, não seria mais uma incerteza. Eu teria certeza de quanto eu precisaria corrigir. Mas ao não saber a altitude que eu estou operando realmente, eu incorro numa incerteza de determinação da frequência. Uma outra é a temperatura ambiente que emite radiação de corpo negro. Os corpos, né, que estão ao redor daquela bolinha de átomos acabam emitindo radiação de corpo negro. A parcela que está na região de micro-ondas, ela causa também um efeito da ordem de 10 a menos 17, 10 a menos 16, nos átomos, nesse caso, nos átomos de césio. Tá? Alguns padrões atômicos, alguns padrões óticos, eles têm esse limite um pouco mais baixo, na ordem de 10 a menos 17, 10 a menos 18. Porque eles já estão a transição, o relógio, ela está na região do ultravioleta. E aí a radiação de corpo negro num corpo a temperatura ambiente, ele é bem menor. Então, isso traz um balanço, né? Algumas coisas são assim, feitas para tentar corrigir. Tem fontens, tem chafarizes operando em temperaturas criogênicas. Mas isso traz não é um problema, mas uma dificuldade enorme para operar, né, continuamente. Você tem que ficar mantendo aquilo em temperaturas criogênicas e tudo mais. Um limite grande que eu percebo. Sinceramente, a gente fala muito em incertezas, 10 a menos 20, 10 a menos 18, né? E a mudança da geoide, ela causa uma mudança no potencial gravitacional. Então, se eu já tenho incertezas da ordem de 10 a menos 17, 10 a menos 18, e as incertezas a estabilidade dos padrões óticos estão dessa ordem, eles começam a ser muito sensíveis a alterações da geoide, ou seja, movimentação de marés. Então, você já começa a ficar num limite insano do quanto vale a pena, né? Assim, um relógio óptico do tipo do 10 a menos 18 lá que eu coloquei num dos slides, ele sente diferença de posição de alguns centímetros. Se você muda de alguns centímetros, a ressonância atômica vai ser vista numa posição ligeiramente diferente. Então, tá legal, uma medida que está fazendo aqui por alguns minutos, algumas horas até, ela não vai ser tão sensível à movimentação dessa geoide, né, do nosso potencial gravitacional, mas por mais longos períodos de tempo ela vai. Tá? E aí começam a ser limites realmente muito interessantes, vou falar, tá? Desafiadores, que acho que são bem legais a gente perceber. Você está mudo, Arão?
Opa, desculpa. Dessa vez foi mutado mesmo. Intencional. Então vamos lá, pessoal. Retomando aqui, desculpa. Vamos para a próxima pergunta. Da Natália Tomásio. Professor Varela, obrigado por compartilhar seu conhecimento em relógios atômicos conosco. Então, aqui vai um elogio para o professor. E ela tem duas perguntas. Primeiro, como é feita a escolha da transição atômica que vai ser o coração do relógio atômico? Por que é escolhida a transição F4 para F3 do átomo de césio? Sim. Depois eu mando a segunda pergunta ou quer que eu mande já, professor? Tanto faz. Posso já falar. A transição Tá bom. relógio, essa F4, F3, é uma característica do Césio. Tá? Pro rubídio, por exemplo, o F acho que é 1 e 2, se não me engano. A gente fica tão habituado com um átomo que acaba esquecendo um pouco o número dos outros. Mas são os números de níveis hiperfinos, né? No caso do Césio, é que dá F3 para F igual a 4. A transição relógio, ela é escolhida como uma transição em que você tem um tempo de vida de estado, chama, apesar de ser estado fundamental, o F4 para mim é o estado excitado, tá? É uma transição em que o tempo de vida desse estado seja o mais alto possível. No caso do Césio 133, o nível F4 é de estado fundamental. Ele seria indefinidamente o tempo de vida dele. Ele poderia decair assim por colisões com outros átomos, mas assim teria muito tempo para interrogar. Então eu tenho bastante tempo. Você vê que aquelas transições de hiperpolarizabilidade, elas são da ordem de segundo. Milissegundo já é uma transição boa, tá? O problema é que, para as transições óticas do Césio 133, por exemplo, eu tenho tempos de vida de 30 nanossegundos. E aí é muito curto, a largura espectral dele é da ordem de 5 megahertz. Então, não adianta eu ir para 10 a 14 e ter 10 elevado a 6 de largura espectral. Aí o meu fator de qualidade fica baixo, ele não é compensado. Certo. Obrigado, professor. A outra pergunta é: de que forma a cavidade de Fabry-Perot trava a frequência do laser de bombeio? Qual é o mecanismo de travamento nesse caso? Tá. A cavidade Fabry-Perot, ela é estática, ela é só usada como referência relativa. Essa cavidade de Fabry-Perot, ela não é uma referência absoluta, tanto que para nossa mesa lá, para os átomos de césio, nós usamos células de vapor de césio como referência, tá? Aí a gente tem mais transição, referência absoluta. Mas aí, ao varrer a frequência do laser, eu posso fazer, por exemplo, mudar ligeiramente a corrente do laser, mudar um piezo elétrico, um espelho na cavidade. Eu estou varrendo a frequência do laser. Eu vou ver os modos da cavidade Fabry-Perot. E aí eu escolho um daquelas ressonâncias da cavidade e travo no pico da ressonância. Essa cavidade ela é super estável, justamente para ela sofrer o mínimo possível com vibrações, efeitos térmicos, né? E aí ela serve realmente como uma referência relativa, tá? Mas é assim que é travado. Beleza, obrigado, professor. Eu tenho aqui um comentário do Johan. Muito boa apresentação, professor. Muito interessante essa área. Aqui um outro comentário. Ótima apresentação do Matheus Vieira. Obrigado, professor. Valeu. Eu tenho uma pergunta aqui do Carlos Henrique Domingues dos Santos. Professor, por que utilizar do césio e não um outro átomo como um número atômico similar e menos radioativo? Ah, tá. É o. Como que é o nome dele? Desculpa. É o Carlos Henrique. Carlos, há uma confusão muito grande. O Césio 133, ele não é radioativo. Tá? O isótopo 135 e 137 são os dois isótopos radioativos. O Césio 133, ele é estável, é um isótopo neutro. Né? Eu costumo falar que ele é menos perigoso do que com os volumes que a gente usa, né, de micrograma de Césio 133. Ele é muito menos perigoso do que fazer milho na panela de pressão, tá?
O que o pessoal usa sódio, por exemplo, que é muito mais reativo, é bem reativo com umidade, ele não é mais do que o césio, tá? Mas o césio ele foi escolhido por ser um átomo pesado, de massa pesada. Então, na época que ele foi escolhido, não havia nem técnicas de resfriamento a laser, e era preciso ter um átomo razoavelmente pesado para não ter que ter temperatura demais para formar um feixe e ele ter muita velocidade, certo? E essa velocidade exagerada resulta em menos tempo. Então, há um balanço nessa escolha. A frequência é razoável? Poxa, rubídio é 6 GHz. Sódio, o estado fundamental é 1,7 GHz. É muito, muito tranquilo, melhor de trabalhar do que 9 GB, principalmente para época, tá? Mas tem até assisti uma vez uma apresentação do professor, o Jacques Vanier, ele falando: fizemos a escolha certa, porque ele trabalhou bem no começo, né? Fizemos. Porque você tinha que fazer uma série de escolhas, além da transição relógio, né? De um átomo razoável de manipular. Né? E que, por exemplo, em temperatura ambiente, num vácuo não muito baixo, ele fosse vapor. A pressão de vapor do césio, ela é muito boa para trabalhar com temperatura ambiente. Então, isso também faz com que seja um átomo bem razoável de se manipular, assim, de trabalhar. O rubídio, por exemplo, o pessoal que trabalha no laboratório do lado com rubídio, eles precisam aquecer a célula deles de referência para poder formar um vapor razoável. A gente, quando tem césio um pouco depositado na janela de vidro da célula de vapor, a gente coloca a mão por um tempo, o calor da nossa mão faz com que ele saia da janela ali depois de 1 minutinho, já limpou a janela. Então, é muito tranquilo de trabalhar com césio 133, tá? Eu já recebi muitas vezes pessoal de CIPA ou outro pessoal de segurança do trabalho, né? Assim, preocupado porque estava mexendo com átomos de césio e tudo mais, mas a gente explica que é o 133, é o isótopo estável, não tem problema. Beleza, obrigado, professor. Aqui mais alguns comentários do Marcelo Prado Sionic. Excelente apresentação, professor. Sempre quis entender como os relógios atômicos são montados e foi esclarecedor. Então, Legal. agradecendo aqui a apresentação. Do Matheus Royle também, agradecendo a resposta e também elogiando a excelente apresentação. O Christian Leonardo, muitas graças, excelente conferência aqui do nosso. Também um pessoal de fora, né? Obrigado por tá acompanhando. Marcelo Prado também fez o elogio. Parabéns pela magnífica apresentação. E, por fim, eu vou fazer uma última pergunta, encerrando aqui o tempo de perguntas também, para liberar o professor, né, para Ah, suas sim. atividades. Acho que a minha última pergunta, eu acabei perdendo, que eu deixei aqui na página. Deixa eu ver. Ah, aqui. Ela vai um pouco próxima do que eu acho que o Matheus perguntou, mas a princípio, quais são os principais desafios no uso e fabricação de relógios atômicos? Porque a gente vê ali que a armadilha magneto-ótica, né? Você imagina você ajustar campos magnéticos, o próprio campo do laser, né? Então, o que a gente consegue ver a partir de agora, né? Do ponto de vista de relógios atômicos? Assim, desafios tem de todo jeito, não só de obter resolução, mas eu acho que de você um dos principais é você pensar sempre em sistemas para padrões de frequência em que você tenha que mantê-los operando, pensando em não interrupção, né? Então, por exemplo, os nossos lasers de diodo, a gente não desliga. Então, está lá no experimento, ele está ligado. É mais seguro você mantê-lo ligado do que você desligar e ligar a fonte e ter um sparkzinho. Então, não. E uma vez que o relógio está funcionando, ele tem que ter o mínimo de intervenções, né? E isso foi, por exemplo, o que fez com que a gente decidisse parar a primeira geração, que já estava funcionando, aquele primeiro relógio chafariz lá que eu mostrei, ele ocupava o lugar do frequency combi que está na mesa. Ele era enorme.
tá? E só que ele precisava de muita intervenção diária para manter operando quando ele estava operando. Então nós preferimos dizer assim, ó, vamos trabalhar numa linha que tenha mais robustez, a câmara de vácuo precisa ser modificada. Nós temos muitas partes optomecânicas aqui que estão rendendo alinhamento toda hora. Nós precisamos diminuir isso. E aí nós mudamos para esse sistema lateral. Ele já se mostra bem mais estável, assim, de deixar numa sexta-feira o sistema varrendo a linha do laser, as fibras alinhadas, e você volta na segunda e está tudo do mesmo jeito. Então isso faz diferença. Tá? Apesar da gente manter, tem aluno de iniciação, atualmente tem até poucos alunos, estou fazendo propaganda já, que preciso de mais gente, né? Mas tem gente trabalhando no sistema para fazer autorreloque, né? Então, se o laser sai da linha, como que eu procuro a linha outra vez? Com um algoritmo, né, de um programa, mas para ele procurar novamente a linha e travar de novo. Isso tudo visando um sistema mais robusto e o mais operante possível, né? Então a gente fala dele ser operacional. Vocês viram aqueles gráficos lá, o relógio comercial, ele fica anos e anos ligado. Mas claro, ele é 10 a menos 11, 10 a menos 12. No chafariz a gente espera 10 a menos 13 para começar. Em 1.000 segundos ele vai para 10 a menos 15. Então tem que ter certos cuidados assim. E o laser tem todo um cuidado com o tipo de cabo que você usa, as medidas que a gente faz, até de comparação de radiofrequência. Se você coloca um cabo que não está muito bom, você perde uma ordem de grandeza na resolução. Então tem certos cuidados. Às vezes a gente vê no cabo, numa comparação de cabo, o liga e desliga via, a gente conseguiu trocar, conseguiu um recurso e trocou o ar-condicionado, a gente via o liga e desliga do ar-condicionado, assim, a temperatura. Ela adiciona e tira, né, a dilatação do cabo, e aí você vê essa dilatação influenciando a defasagem dos sinais de radiofrequência que estão sendo comparados em picosegundos, né? Se a comparação é em picosegundos, você começa a ser muito importante o comprimento elétrico do cabo. Então, um negócio importante. Entendi, professor. Obrigado, obrigado. Até o tipo de parafuso a gente tem que tomar cuidado, porque se o tipo de parafuso for de aço carbono comum, tiver muito próximo, ele induz um campo magnético, ele gera um campo magnético espúrio e interfere na medida. Então, é tudo aço inox, o que a gente pode coloca às vezes titânio ou alumínio. Então, tem que tomar certos cuidados. Legal, professor. Eu imagino quão difícil seja fazer isso, né? Realmente é impressionante, é impressionante. É um barato, gente. Assim, eu adoro montar bloquinhos Lego, tudo mais, mas a gente tem no laboratório um Lego gigante e você monta e ele vai se formando e me dá muito orgulho, assim, dá muito gosto de montar, porque é muito legal realmente montar da melhor forma possível, né? Certo. Entendi, professor. Obrigado, obrigado. Eu tenho uma última, acho que eu vou permitir aqui essa última pergunta aqui, do Christian Leonardo. Poderia esta técnica servir para ser aplicada para o tratamento de águas contaminadas? Eu não. Acho que é isso, deixa eu ver. Ah, será que a água? Pode ser algum problema de tradução também, da minha parte. É que ele escreveu em espanhol aqui. Deixa eu Tá. ver aqui. Quando você fala mais de outros fluidos, é um pouco mais complicado, porque mesmo quando a gente tem uma taxa razoável, por exemplo, eu consigo juntar ou enriquecer uma amostra, né, sei lá, mas veja que eu tenho tempo de segundo ou segundos para poder juntar 10 a 9 átomos. 10 a 9 átomos não é nada, né? Parece um número enorme, mas é muito longe de 10 a 23, por exemplo. Então, assim, ainda é uma coisa com uma taxa muito baixa ainda para poder prover. Assim, uma vez a gente estava discutindo se eu poderia usar
um laser ressonante para enriquecer uma região da célula e depois fechar, como se fosse para gerar um gás enriquecido por algum isótopo. Mas é muito baixa a taxa para poder conseguir fazer isso. Nesse caso de lasers, pelo menos, o que a gente está lidando aqui. Tá? Certo. Acho Entendi, que é mais professor. ou menos Obrigado. Por aí. Eu acho que era essa ideia mesmo aqui. E o problema Então, da quando eu peguei água, isso, desculpa, oi, pode falar, o problema da água é que você tem ainda as outras, todo o resto do fluido, né, como o ambiente. Aí a gente está lidando com átomos de césio 133 dentro de uma câmara de vácuo que tem um vapor de césio em baixíssima pressão. Tá? Então ali é 10 a menos, 10 a menos 6 pascal de pressão atmosférica, o que a gente normalmente opera. A 10 a menos 7 pascal. Então é muito baixa a pressão. Se você vai para um fluido, né, em pressão ambiente, ou mesmo como água, aí você tem muita molécula, muito átomo diferente ali, e acaba barrando, absorvendo muita luz também, acaba sendo pouquíssimo eficiente. Certo. Obrigado, professor. Imagina. Eu acho que agora encerramos a parte de perguntas. Então, de novo, agradecendo. Agora eu vou fazer alguns anúncios finais, professor, só para fazer o encerramento, Tá bom. ok? À vontade. Então, pessoal, um aviso para a semana que vem. Nós temos o nosso próximo webinário no dia 16 de novembro, com o professor Marcos Gomes Eleutério da Luz, aqui da Universidade Federal do Paraná, com a apresentação intitulada Caracterizando o que é o estudo de sistemas complexos. Então, é isso. Então, novamente, né, eu gostaria de agradecer ao professor pesquisador aqui, o Daniel Varela Magalhães, ao coordenador do chapter, o professor Emerson Barbano, ao vice-coordenador Ismael Heisler, aqui o nosso responsável pela transmissão e produção do vídeo, Marcelo, ao presidente do Student Chapter, o Johan Zusko, ao secretário Fernando Basílio, ao tesoureiro Matheus Henrique, e por fim, aos membros da OSE colaboradores, Renan da Silva, Adriano Bezerra, Moisés William e Marcelo Sionek. Portanto, é isso. Eu sempre reforço isso porque é muito importante. Apoiem a ciência nacional, principalmente o investimento em ciência e tecnologia. Se gostaram do vídeo, peço que compartilhem, curtam. Isso ajuda no crescimento do canal e também a trazer conteúdos com pesquisadores, né, de renome do país inteiro. Isso vai ajudar a espalhar a palavra desses pesquisadores. Isso é importante para nós. E é isso da minha parte. Chegamos ao fim. Algum comentário, professor? Algum comentário final? Fique à vontade para o encerramento. Rapidamente, muito obrigado pela oportunidade. Parabéns pelo grupo aí, vocês estão fazendo um trabalho excelente, né? É importante a gente ter gente interessada em ciência, não necessariamente para ficar na academia, mas cada vez mais para ir para outras iniciativas, né? Para vocês terem uma ideia, minha esposa é física atômica e ela tem uma startup atualmente. E usa física atômica pra caramba. Pra gente saber que física ótica promove técnicas não invasivas, né? Elas têm. Essas áreas são. É uma área que tem um campo de aplicação enorme e nós precisamos muito disso para enriquecer em termos de país, enriquecer em tecnologia e poder melhorar muito a qualidade de vida das pessoas. Com coisas que elas nem imaginam que possa existir, né? Muitas vezes é difícil a gente mostrar que uma coisa é importante, porque as pessoas não fazem a menor ideia, não tem informação do que aquilo é importante, né? E não faz parte não gosto nem de chamar de cidadão comum, porque parece que quem não é cidadão incomum, mas são pessoas que nunca foram apresentadas ao assunto. Isso é muito importante que a gente tenha difusão de conhecimento para que isso seja levado à importância a todas as pessoas. Tá? E muito obrigado, parabéns pela iniciativa aí, pelo trabalho. Obrigado, professor. Então, pessoal, por hoje é isso. Até mais.